Eu não sou expert, sou péssima, isso aqui tudo pra mim é novidade, porém eu acho legal. Penteados. E aí, gente, tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem? Começando mais um vídeo nesse canal. E o vídeo de hoje eu vou estar compartilhando com vocês como foi o nosso São João. Foi abençoado, maravilhoso, muita festa, muita bomba, muita comida de milho. E é assim que é o nosso São João. Gente, o que acontece? É tanta correria que eu esqueci de gravar a introdução desse vídeo no dia do São João. Então eu tô gravando hoje, porque é sempre assim, é correria. Eu começo a gravar os conteúdos e depois que eu vou ver que eu esqueci de gravar a introdução, sabe? E enfim, vou estar compartilhando com vocês. Sem mais enrolação, vem comigo acompanhar como foi o nosso São João. Já começo compartilhando com vocês a barraca do beijo, tá? Aí o processo e agora ela aí ficando pronta. Eu disse pra minha comadre, mulher, vamos fazer a barraca do beijo. E aí ela topou e aí, gente, ficou top. E aí a gente usou o pallet e usamos cabo de vassouras, tá? Pra segurar essa parte da cortina e esse chapéuzinho, gente, ficou muito lindo. E aí decidimos fazer maçã do amor. Usamos açúcar, vinagre e corante. Se eu não me engano foi isso. Eu não lembro as medidas, gente. Não é que deu certo. Teve maçã do amor no nosso arraiá, gente. Tava muito bom, muito gostoso. Ela arrasou aí na maçã do amor, né? E aí em seguida eu fui fazer aí algo para enfeitar a mesa, tá? Essas pamonhas que dão super charme. Eu acho que é pamonha o nome. E para fazer elas é bem baratinho, ó. A gente usou crepom e eu me esqueci o nome desse negocinho para amarrar, mas vocês sabem o nome disso. Isso aí fica legal também, tanto nas escolas para fazer, quanto em casa, tá? E aí os preparativos para acender a fogueira. Olha como o tempo tava, gente. Muita chuva, viu? Gente, cheguei agora na casa da minha comadre. A gente terminou de organizar as coisas. Ignorem a bagunça no fundo, tá? O que eu consegui compartilhar com vocês, eu vou estar compartilhando. Gente, sua mãe não pode me ouvir falar. Vou aqui tentar fazer um penteado, alguma coisa. E passar um batonzinho, tá, gente? Que eu sou bem basiquinha mesmo. Tá, ó, minha blusa. Daqui a pouco eu mostro meu look pra vocês. Tá? E vou estar mostrando aqui pra vocês também. Eu não sei nem por onde começar, não sei. Mas eu vou tentar aqui fazer alguma coisa. Olha, meu carro. Eu tinha salvo. Olha meu carro. Certo. O que eu ia fazer. Agora eu não tô lembrada. Mas eu acho que eu vou fazer alguma coisa assim. Deixa eu pegar aqui logo as ligas pra facilitar. A galera aqui já tá animada. As fogueiras já foram acesas, gente. Eu esqueci Esqueci umas toalhas aqui na área. Achei até que ia pegar cheiro, mas deu tudo certo. Ó, vou separar aqui. Primeiro, eu não sou expert. Sou péssima. Isso aqui tudo pra mim é novidade, porém eu acho legal. Penteados. E vou tentar fazer alguma coisa aqui. O Samuel... Depois de muitas tentativas, lookzinho pronto, é o que a gente tem, é com que eu vou, que eu quero com essas tranças, eu vou com essas tranças, tá? Só passei um batom, um delineadozinho aqui básico, e a galera que tá daquele jeito, ó. Preparado, deixa eu mostrar o look de Samuel. Esse é o look, olha pra cá, pessoal, esse é o look de Samuel, ó. Não achei a blusa vermelha, e aí vai a preta mesmo, né, Samuel? Simbora? Pegar a chuvinha? Sim! Eita, coisa boa! Pum! E tome bomba! Pum! Ó, minha gente, peguei as chuvinhas. Essas chuvinhas sobraram do Santo Antônio, que a gente tinha feito a fogueira. Vou estar deixando aí passando um videozinho bem pequenininho de como foi. Foi muito divertido, né, Samuel?
essas chuvinhas pra casa de Yuri, pra casa de madrinha. E aí, gente, pelo caminho a gente podia observar, né, que cada vez mais tá morrendo a tradição das fogueiras no São João. Se contava as casas que fizeram fogueiras, né? Say a bunch of stuff you know. Claro, não pode faltar as bombas. Olha o que esses meninos aprontaram com o balde. Quem tá gritando, gente, sou eu mesmo. E agora em câmera lenta. Claro que eu abaixei o vídeo pra vocês não ouvirem meu grito, né, gente? Oi, Isaac, vai sair meu grito. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you. E aí, gente, assim é o nosso São João. Bom demais. Puderam ver aí, é desse jeito, nosso São João é desse jeito. É festa mesmo, tá? E agora eu vou aqui limpar a casa pra mim colocar a carne no fogo, que Samuel vai levar canudinho. Aí eu pensei em pagar, né, pra fazer o canudinho. Terminei fazendo, eu terminei comprando os canudinhos já pronto e vou só fazer o recheio, né? Aí eu vou fazer o recheio de carne moída e espero que a turminha goste. Ó, finalizei aqui os enroladinhos, tudo prontinho.
Bom, minha gente, essa roupa que o Samuel foi. E aí ele chegou cheio de coisas, né? Ele trouxe isso daqui. Isso é uma bandeira. Uma bandeira. O que será que tem dentro? Brinquedo. Eita, um brinquedo. E trouxe essa latinha, ó. Essa lata de brinquedo. Deixa eu mostrar a tua roupa pro pessoal. Fica em pezinho, vai mais pra trás. Até bigode ele tem, mas minha gente... Vai mais pra trás pro pessoal ver tua roupa. Que coisa linda. Vamos abrir pra ver o que tem aí dentro? Bora! O que eu achei interessante, ó, ver que a professora fez um pratinho, ó. Que bonitinho. Olha, E mandou ela fez pra... a aniversário do Dia dos Meninos. E mandou, né, pras casas pra gente, né? Achei muito legal isso daqui. Aniversário do Primeira dia vez do que... São João. Que eu vejo alguém mandar um pratinho pra casa das mães. Muito lindo, né? Muito legal. Vamos abrir aqui? Bora! Samuel quer saber o que tem dentro Dessa bandeira. dessa bandeira. Abra aí, Samuel, pra gente ver o que tem aí dentro. Peraí. Achei muito bonitinha essa bandeirinha. Tu sabe abrir? Qual é que abre? Eu também não sei, não. Pera, José. Pera, Samuel. Ah, Samuel, acho que é aqui, ó. Tem que tirar esse negócio. Pera aí, homem. Tem que tirar isso aqui, ó. Abre agora. Aqui, mãe. Pera aí, Samuel, tu vai rasgar. Não acredito não, Samuel, que tu vai rasgar a bandeirinha. Também tá cheio tá muito bem colado. Vai, abre aí pra gente ver o que tem dentro. Um pé de moleque. Outro pé de moleque. 2 pés de moleque. Tá vendo? 2 pés de moleque. Tem mais alguma coisa? Eita, aí as coisas ficou melhor, não foi? Posso comer? Tu já vai comer antes da hora. Uhum. Minha Nossa Senhora, meu Deus do céu. Aqui dentro tem balas que você não vai comer hoje. Que já tá bom, já comeu muito doce hoje. Né? Ó, isso foi a lembrancinha que ela fez. Ela pediu uma lata. Isso é pé de moleque? Ó, aqui dentro tem doces, ó. Pipoca. É pé de moleque, ó. Bala. Cadê o brinquedo? Tá vendo, ó? Cadê o brinquedo? Chiclete. Não tem brinquedo, não. Quem disse que tem brinquedo? Tem não, José. Olha. Tá vendo? Veio balas. Então, gente, esse foi o nosso vídeo de hoje, né, Samuel? De pirata. É de pirata? Olha, tu não queria naquele dia? Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo Vídeo, olha. A festa foi boa? Uhum. Tu se divertiu? Dê tchau, pessoal. Tchau.